Oi, meninos, tudo bem com vocês? Gente, hoje é sábado, estamos aqui em Curitiba. A gente não conseguiu viajar porque a coisa está feia, melhor não ir, né? E a gente vai fazer umas arrumações aqui na casa, vou fazer um vlog e mostrar pra vocês. Então, quem quiser ver aqui a bagunça, me acompanhe, vem comigo. Então, pessoal, olha a bagunça. A gente tomou café, aí agora a gente resolveu pintar aqui a parte de cima, ó. Que tá manchadinho, faz tempo que a gente não pinta. Faz tempo, né, amor? Faz. Então, a gente vai deixar bem branquinho, porque senão fica feio, né? Por isso que eu troquei as luminárias, né? É, verdade. Ele já deixou ali, ó, tudo bem louco. Já foi mexendo, arrumando as coisas. Ah, então, a gente vai colocar aqui um nicho que o marido fez, ó, nessa parte, pra eu colocar uns porta-temperos que eu comprei. É, bem bonitinho, com tampinha de bambu. Então, tem um monte de coisa espalhada, vou guardar tudo e começar, né, gente, a arrumar tudo. Ah, desse lado aqui, ó, tinha um relógio ali em cima. E daí a gente tirou, joguei, porque ele tava bem velhinho, tava descascando, tava feio mesmo. O marido fez uma parteleira bem bonitinha ali. Já tô vendo até umas plantas ali, ó, penduradinhas, vai ficar uma gracinha. Então, depois ele vai instalar também. E eu vou mostrando o que a gente for fazendo durante o dia aí, tá bom? O marido já tá pintando ali. E a Jade, gente, tá aqui, ó, cuidando. Pra ninguém roubar tinta. Nossa, ela tá olhando pra cima, tipo, o que que tá acontecendo, humano? O que você tá fazendo? Oi, Jade. Oi, querida. Tá fácil aí, marido? Não, difícil não é. Mas também não é fácil. Seria mais fácil não fazer. Ah, que horror, que absurdo. Ai, Jesus. Pegou gastar. Economiza mais quem não compra. É, você adora uma promoção, né, amor? É. Tá, na promoção eu economizo bastante, porque eu não compro nada. É, ele fala que é melhor a gente não comprar quando tem promoção, daí a gente economiza. Uhum. Se eu não comprar nada, eu economizo muito mais. Nossa, que absurdo. Tá louco. Olha que bagunça que tá aqui na minha mesa. Coloquei tudo lá da cozinha aqui, né? Da bancada. Ficou assim, ó. Uma desordem. É bom que daí eu vou aproveitar, limpar tudo e colocar lá. Vai ficar bem limpinho. Ai, gente, já pedi. Já comprei, né? Fiz o pedido lá no Mercado Livre de uns potes com tampa de bambu. Daí esses aqui eu vou doar pra minha mãe um pouco e pra minha sogra um pouco, ó. Que esses já estão comigo faz mais de 10 anos. E é muito bom. Um vidro bem forte. Mas eu enjoei um pouquinho deles e comprei com a tampa de bambu, que daí vai combinar, né? Que já que eu uso essas coisas lá, ó. E o porta-pão também tá lá. Ah, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Esse aqui é o potinho que eu comprei 8 pra colocar os temperinhos. Vai ficar uma gracinha. Ganhei algumas coisas de madeira essa semana. Olha, gente, que graça essa tábua. É uma moça que vende lá no Instagram. Vou colocar aqui o contato dela pra vocês. Olha, que lindo, eu amo o coração. E amo também laço, né? Todo mundo sabe. E, então, ganhei esses aqui, ó. Bem fofos, que é pra colocar a xícara em cima. Muito lindinho, veio 4 desse. Ah, veio uma bandejinha linda, que eu vou levar pra Tainá, tá lá no carro já. Então, desses são 4. E esse aqui, ó, que é pra pendurar assim, bem bonitinho, ó, amor. Gente, o que eu me apaixonei foi essa bandeja. Olha que graça, gente. Também tem coraçãozinho. Elas são essa madeira aqui. Como é o nome dessa madeira, amor? Camba. Pinos. Gente, muito bem lixadinho, bem feito eles fazem. E o preço deles é top. Por isso que eu vou passar pra vocês, pra vocês aproveitarem. Aí eu passei óleo mineral, que é o certo, né? E daí protege a madeira e dura muito mais. Uma gracinha, ó. O tamanho dela é muito bom. Ó, esse daqui é de bambu, tá? Esse açucareiro que eu comprei. E esse porta-tempero também, a tampa de bambu. Mas você vê que combina a cor? Não fica feio não, ó. Fica bem bonitinho. Ah, essa outra bandejinha que eu tenho aqui também é de bambu. Muito bonitinha, ó. Mas as cores são uma madeirada, então fica bonito, né? Dá pra usar tudo junto. Uma gracinha. Como estamos aqui na correria, pedimos um Big Mac. E esse vai ser o almoço de hoje, gente. Porque do lado dessa bagunça, ó. Tá tudo bagunçado, a casa inteira. Ó, pessoal, que fofo que ficou o nicho ali. Claro que tá faltando mais potinhos, né? De porta-tempero, vou comprar. Foi no Mercado Livre que eu comprei esse daqui. Olha, gente, que gracinha. Aí eu vou na loja de produtos naturais e compro tudo certinho, né?
mais temperos. Então, aqui eu comprei 8. E como ficou aquele espaço ali, vai caber certinho mais 8. E aqui no meio eu vou deixar esses vasinhos de flores, ó. É de silicone, esses aqui são muito bonitinhos. Aqui eu tenho esses aqui, ó. Fofos. Aquela de cima é natural e essas duas não. Não sei quem já me segue lá no Instagram faz tempo ou que assiste aqui no canal, via que aqui tinha uma prateleira de vidro, eu não gostava. Daí o marido trocou, colocou essa aqui de madeira. Eu achei que ficou bem mais bonito. Uma gracinha. E agora vamos esperar. É bom que chega rapidinho os potinhos, gente. Não vai demorar nem uma semana, já chega, eu coloco aqui. Aí eu mostro pra vocês também. Aqui tá faltando a fritadeira. Ah, aqui tá num potinho de bambu os meus utensílios, né? Só que eu quero um de louça branco, que tá escrito utensílios, é bem bonitinho. Aí eu vou comprar um também pra pôr aqui. Devagar a gente vai comprando as coisas e arrumando, né? Não dá pra comprar tudo uma vez só. E a gente vai ficando tão animado, né? Coloca uma coisa diferente, acho que é uma graça. Aí esse daqui, ele ficava desse outro lado. Aí quando eu ia pegar o sal, era horrível. Agora ficou aqui, gente, ficou muito bom. Olha aqui, do lado do fogão. Então vai ficar bem mais fácil pra poder fazer comida e pegar o sal. Que gracinha. Vou colocar pimenta nesse outro aqui. Aí fica fácil, né? Ó, essas outras aqui também são de silicone. E aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ai, gente, esse aqui foi que eu tenho há muito tempo. E eu acho uma gracinha ele. Muito fofinho. E é muito bom pra fazer omelete. Muito lindo. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Nosso forno estragou. Esse forno aqui já é bem antigo. Acho que foi arrumado umas duas vezes. Esse é da Fisher. E agora a gente vai comprar um da Electrolux. Só não compramos ainda porque o marido vai ter que passar o fio 220. Porque aqui em Curitiba é 110, né? E como o forno tem que ser uma coisa mais forte... E o forno é maior que esse aqui, gente, tô bem feliz. Esse forno aqui é muito pequeno. Aí o marido vai puxar o fio, ver se dá tudo certinho. Aí a gente vai comprar o forno. Vai ficar muito bonito. Ele é todo preto, eu amei. Vai combinar com tudo aqui também, né? O fogão é preto, então fechou. Olha como é que está o estado emocional do chão. Bem sujo. Vou varrer, lavar tudo, que tem umas... pingadinho de tinta aqui em cima, que tinha de tinta, já tirei. Ó, vou lavar, deixar bem limpinho. Essa lâmpada ainda está pendurada. A prateleira lá colocadinha, ó, a prateleira no lugar. Claro que vai ficar bonito com uma planta pendente bem grandona. Então, quando tiver aberto tudo, porque aqui em Curitiba tá tudo fechado, lockdown, né? Quando voltar a funcionar tudo, eu vou comprar uma planta bem bonita. Uma jiboia, só que não pequena igual essa, né? Uma grandona já. Pra deixar bem bonitinha. Ali tem uma suculenta e uma jiboia que fica na água. Esse quadro aqui, ó, é de vidro. A gente gosta de escrever umas coisinhas aqui. Minha filha escreveu, ó. Família doida que eu amo. Outra mensagem. Muito bonitinho. Até aqui da vitamina D, que é uma vez por semana que a gente toma, ela colocou. Muito legal. Coloquei a minha cafeteira aqui num cantinho, que ela sempre fica ali mesmo. Ó, aqui ficou um pouquinho mais vazio, né? Não ficou tão cheio de coisa. E assim que chegar até dia 24, tá dizendo ali, né? Acabei de ver no rastreio os potinhos com tampa de bambu, eu tiro esses. Lá eu comprei 4, então vai ficar mais espaço aqui, né? Acho que vai ficar mais bonitinho. Não vai ficar... tanta coisa ali em cima. E devagar vamos arrumando. Ó. Esse barulhinho que fica no fundo aí é da fonte, que é a Jade toma água. Tá ali, ligada. Bom, eu já tinha varrido o chão, gente. Olha isso. A Lari deu a ideia de colocar, pegar uma muda dessa era aqui e plantar lá, né? Então eu resolvi escutar o que ela falou. Gente, isso ficou bem bonitinho lá na prateleira. Mas olha o que aconteceu na cozinha. Ô, meu pai. Gente, olha que graça que ficou. Deu uma vida ali, né? Tirei aquele vasinho, vou voltar lá pra varanda. E colocamos aqui. Ai, que graça. Isso que amanhã ela vai estar bem ajeitadinha, né? Porque agora ela acabou de ser plantada, então ela fica meio estranha. Top!
Bom, como todo mundo tá cansado aqui, gente, vou comer um queijinho que eu fiz na frigideira, ó. Uma delícia. Fica bem douradinho, ó. É bom essa frigideira aqui, gente. Tem um vídeo no canal, pra quem não viu, é da Abrinox. É muito bom que não gruda nada. E, ó, tem aqui um melado que eu gosto de comer junto. E a torta de banana que eu ganhei da minha irmã ontem, a gente vai terminar de comer ela. E é isso, porque estamos cansados. Chega por hoje, né? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um joinha, compartilha com as amigas. Não esquece de se inscrever no canal. E até a próxima. Fiquem com Deus.